Não sei. Bom, é uma outra. Vou comer outra. É? Bom? 10. Outra. Acho que eu ganhei ali um milhão. É melhor, hein? Como é bom, hein? Espera, ó, Zé. Espera. Pode perguntar a ele? Podemos perguntar. Na outra pizza frita para lei, na outra pizza frita. É uma dica. Os para mim, hein? Frené. Vamos fazer baixo, vai.